chegar aos 70 anos e construindo uma história de uma cidade que já tem 166. Abalau Madeiras representa e muito a construção de uma das maiores economias do interior do estado de São Paulo, Ribeirão Preto, e faz o mesmo em São José do Rio Preto. Abalau Madeiras está completando 70 anos e eu estou aqui com o André, que antes de mais nada é um amigo de longa data, junto com o seu pai querido, amado, nosso querido Manuel Abalau. André, a emoção de estar completando 70 anos de idade, querido. É uma história, é uma vida, né? Várias vidas. Eu já sou a terceira geração. A empresa tem 70 anos, mas é uma empresa de espírito jovem, uma empresa inovadora, sólida. E eu vou falar uma coisa, como diz no mundo do futebol, né? A próxima geração vem forte. A base vem forte, né? A base vem forte também. A gente está junto com o Ribeirão, junto com o Rio Preto e toda a região. A gente atua no raio aí de 200 quilômetros em volta dessa cidade, então pega praticamente todo o estado de São Paulo, o interior do estado. E a gente deve muito disso à pujança da região, né? O agronegócio, o serviço. E isso tudo leva a construção civil também a contribuir também com esse crescimento da empresa, da cidade, das pessoas. A gente gosta muito de pessoas, né? É uma empresa que valoriza muito os funcionários, a gente tem funcionários muito antigos, a gente valoriza muito essa parceria com o pessoal. E dentro da família, é uma família empresária, né? É uma família que está sempre procurando fazer melhor. Meu avô, meu pai, eu, meus filhos, estamos tentando passar essa filosofia para eles, né? Essa é a ideia. Bom, 70 anos, boa parte deles ligado ao esporte. Você é um esportista, o seu pai sempre foi esportista, o Beto é um esportista. Vocês sempre marcando a presença no rádio esportivo de Ribeirão Preto, já de longa década. Não dá para imaginar Abalau sem estar numa programação esportiva de rádio, né? É, sempre fez parte, desde a época do meu avô, meu pai muito forte no esporte, meu pai sempre presente nisso e a filosofia que a gente tem dentro da família, quer dizer, o esporte ele é fundamental para você crescer uma pessoa melhor, para você ter objetivo, para você ter meta. O esporte te ajuda muito nos objetivos que a gente tem na vida. Então a gente sempre procura incentivar o esporte da cidade, patrocinar, estar perto dos eventos esportivos. A gente acha que isso contribui também para o crescimento de todo mundo. Bom, e nessa 70 anos tem promoção, tudo em 6 vezes. Olha que maravilha. É isso aí. A gente queria fazer em 70, mas em 70 não dá. Então, tudo em 6 vezes, a loja toda em 6 vezes nesse mês de agosto, que é o mês de aniversário. E espero vocês. André, muito obrigado, parabéns. Obrigado, é um prazer ter vocês aqui, parceiro de longa data, né? Esperamos continuar essa parceria por muito tempo ainda. Obrigado, Rocha. Parabéns, Abalau Madeiras. Ó, e não perca a promoção, tudo em 6 vezes. Nesse aniversário de 70 anos, quem ganha o presente é você. Aqui na Mogiana também tem Abalau Madeiras e em São José do Rio Preto tem Abalau Madeiras. Felicidades, vida longa, Abalau Madeiras.